John. John já domina bastante espaço, vem junto com ele aí o Xande. Balaça do Twist, consegue eliminar o Cauãzinho. Tem toda a informação que aqui o ultimate do Xande não encontra absolutamente ninguém. Spike vai no chão. E todo mundo até BK vivo, cheio de vida, habilidades. Riot já pega bastante informação também aqui dessa região. Ai, nossa, que o Vixen espetou! Espetou, e que timing pro Conan. Puxou a granada na hora que o jogador deu a cara. E vamos ver se espeto. Não, não tem espeto. O Twist consegue mais uma eliminação, já terceira. Quer se redimir do round bônus. 3 contra 2. Vantagem numérica da TBK, mas vai ficando sem tempo. Vai ficando sem tempo. O BZNK agora tá bem longe. O Vix vai trabalhando pelo céu. Tem o ultimate da Viper. Ele já tem informação que ele tá lá. Ai! Mas tá desarmando, amigo. Meu Deus! 4K, vai pro Ace! Vai pro Ace! E é Ace do Vixen! O Twist faz milagre de um lado, o Vixen faz milagre do outro. E Spaka, posso falar? Com toda certeza. Aqui já foi.